Estação de transferência para todos os ramais e integração para o metrô. Estação terminal. O desembarque é obrigatório. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Estação de transferência para todos os ramais e integração para o metrô. Estação terminal. O desembarque é obrigatório. Atenção, portas em movimento.